Motos para quem ganha menos de 2.000 por mês. A última você consegue manter ganhando menos de R$ 500. Honda CG 160 Start. É super conhecida por ser durável e ter um bom custo-benefício. Ela faz uns 40 km com 1 litro de gasolina e a manutenção é bem barata. Perfeita para rodar na cidade e até pegar uma estradinha. A Yamaha Factor 150 também é uma ótima opção. Ela faz uns 38 km por litro e tem um design moderno, além de ser confortável para usar no dia a dia. A manutenção não pesa no bolso e ela aguenta bem as ruas esburacadas que o prefeito não arruma nunca. Se você chegou até aqui, me siga e comente qual moto trazer no próximo vídeo.